Gente, estamos aqui na linha 1143M, Niterói São Gonçalo. Essa linha da aviação Mauá, que é um ônibus modelo Marco Polo Ideale 770, chassi Mercedes-Benz F1721, Blue Taxi. Centro de Niterói. O meu do carro é J185171. Se não souber, gente.
101. Da BR, que estão aqui no bairro do Batuque. Estou aqui no bairro de Venda da Cruz. Estamos saindo do município de Niterói, estamos aqui no município de São Gonçalo.
E o bonde, gente? Vermelho, gente.
centro de São Gonçalo, gente. Chegamos, gente. Valeu. Tchau. Aqui, centro de São Gonçalo.